Fala galera, Juquinho do Grau na área, beleza? Estamos de volta aqui com mais um vídeo. É isso mesmo galera, se bater 1000 likes, 1000 inscritos aí no canal. Galera, desculpa que eu não gravei pra vocês, que meu celular ontem descarregou. Desculpa, não deu pra gravar um vídeo. Também não deu pra gravar um vídeo hoje, mas tô gravando agora, entendeu? Meu celular tava descarregado. Galera, vocês estão vendo atrás de mim aqui, sabe o que é isso aqui? É uma fogueira, galera. Eu sei que tá proibido nessa quarentena, mas não pode passar em limpo, né? Não pode passar limpo e a gente fez uma fogueira. Tanto eu quanto as criancinhas. Vê essa fogueirinha aí, galera. Fogueira louca. Galera, minha fruteira tá meio... Tá um pouquinho... Tá meio... Como dizer? Não tá quebrada. Tá querendo se quebrar, mano. Toda vez que eu ando com ela, estrala. E eu acho que o parafuso remoeu. Esse aqui não tá dançando, velho. Ó. Quero que isso aqui não gire não, mano. A coroa tá gastada já. Isso aqui tá quase despassando aí, galera. Minha frontezinha tá meio... Como fosse. Mas ela tá boa, pô. Dá pra andar, vai puxar no grão, não dá, galera. Isso mesmo, aí. E... Isso daí, né, velho. Se bater 1000 likes aí, do jeito que eu tô dizendo. Um irmão aí, Edivaldo do Povão. Disse que quer me ajudar. Aí. Eu ajudei muito ele nessa eleição, Edivaldo do Povão aí. Ajudei eles que me ajudaram. A gente aquela bike lá. Eu pedi, por exemplo. Eles querem me dar uma minha bicicleta. Só que no lugar da bicicleta eu troquei por um celular. Só que eu já ganhei um celular da CBO de cara aí. Aí eu disse, olha, Edivaldo, já ganhei um celular. Então, digo tu, faz aquela proposta de nós, a gente vai voltar nas antigas. Tu vai poder ajeitar a minha bicicleta. E o celular já tenho já, que foi CBO que me deu, cara. Isso mesmo, galera. Eu vou ajeitar ela. Se Deus quiser, vou botar um pneu fino nela, freio a disco. E vamos ver que a bicha corre, né? Olha lá, galera. Bola. Bolinha. Sai do vídeo, moleque. Ei, rapaz. Bola. Ei. Ei, rapaz. Cadê a menina, safada, meu Deus? Ela se derrete toda, mamãe. Tu se derrete toda. Isso aí, galera, ó. Tá. E aí, calma. Beleza? Gravando esse vídeo aqui, ó. Galera, sinto muito aí, vou entender pra vocês aí. Que não deu, mano. Sério mesmo. Não deu pra gravar o vídeo. E também, galera, vocês estão vendo aqui, ó. Fiz aquela fogueira lá, dizendo. Também tá no tempo de chuva, velho. Pra aí, ó. E parece não, tenho certeza que a barra vai fechar, mano. O barulhinho de chuva aqui gostoso. Não fechou ainda não, galera. Onde eu moro aqui é um lugar alto. Ó o pau ali, ó. Lupe! Cadê a menina? Cadê a menina? Lupe! Galera, é isso que eu gosto. Minha avenida aqui, mostrando aqui onde eu moro, né? Nossa, a roupa tá caindo. Até que enfim, aguentei vergonha na cara. Foi ajeitar a estrada. Daqui pra lá, galera. Onde eu moro aqui, ó, botaram capim pra ver quem segura o tampo o buraco. Mas o capim, você sabe, né? O cara pisou, afundou. É cheio de buraco, galera. Onde eu moro aqui é cheio de buraco, isso mesmo. Se o governo pudesse ajudar a gente, tem esse poste aqui, ó. Se não tirar pro bem, a gente vai tirar pro mal. Porque é capaz desse poste cair na barreira, galera. Entendeu? Vocês vêem esse vídeo aqui, ó. Esse poste. É lá onde eu moro aqui, ó. Entendeu? Que eu tô subindo aqui já. Ih. Lembrando, olha lá onde eu moro, velho. Dá pra ver Igaraçu, mano. É isso mesmo. Mano, olha os buracos que tem aqui. O cara descer aqui com o carro. Chega até lá embaixo, velho. Acaba com o carro. Porque não tem carro certo que sobe aqui. Olha a estrada, mano.
Aí botaram até pau de cinza aí. Qual esse cão ali, ó. Aí, ó, qual esse cão aí, galera. E aí, eu vou zoar os caras aqui. Eu vou zoar. E aí, boy? Tá cavando, né? É, parece que só chibanca, né? Oi! Tô aqui embaixo. Aí, galera. Tem que se barra assim, galera. Se inscreva aí no canal, Juquinha do Granária aí. Tem que se barra pra enterrar aqui. Não, o carro não sobe de jeito nenhum. Quem é? Fala, velho. Quem é que tá? Se for mentira. Ah, apanhar. A bicha é tão gorda que não cabe nem na tela do celular. Se for mentira, velho. Né, galera? Essa estrada aí, ó. Já postei só onde? Hã? Você está mesmo no YouTube? Que assim? Olha, tu de Beninho? Tu Que... quer usar de Beninho? Eu tenho um bininho. Cadê? Deixa eu ver. Esperei, deixa eu terminar de gravar o vídeo. Aí, botaram até capema de coco, velho. A prefeitura não ajeita a estrada da gente aí, ó. Só uma vergonha. Muito vereador aí. Mas Edivaldo do Povão disse que ia ajudar a gente aqui. Edivaldo do Povão. Quando ele promete, compra. Mas tem gente aí, um vereador aí, que promete, dá mizinga e não faz a necessidade. A semana dessa aqui, o Samu... Não, só até aqui na beira aqui da pista. Mostra a estrada. É, botaram saco de marisco aqui. Pra subir, galera. É isso mesmo. O Samu chegou até aqui, o Samu, ó. Tu é falso, né, Juca? O Samu aqui, ó. O Samu chegou até aqui, ó. Aí ele O subiu. vereador tá aqui, tu bate o vereador, depois tu tá aqui. Aqui, ó. O Samu chegou até aqui e voltou, porque o Samu não subiu. Entendeu? Tem gente, muita gente que sobe pra aqui, pra entrada da O casa da vereador Madrinha. aparece, tu ficava babando de vereador, agora tá falando de vereador. Eu tô falando dele, você sabe o que é o vereador que eu tô falando? Ah, tipo, Ai, Juca, de top, hein? sai daí, cala a boca, derrota. Olha, Juca, Tava pronto. deixa eu ver aí, deixa eu ver aí. Vou filmar até aqui na casa dos milho aqui. Aqui também, galera. Aqui bota pra tudo, mano. Olha aqui, ó. Parece que não é mentira. O carro passa aqui, você acaba. O carro vai passando, acabando com tudo, olha. O carro sai beirando aqui. Entendeu? Sai beirando aqui, hein? Pé de mangueira aqui, galera. Ih. Vai, Juca, me mostra. Pera aí, minha irmã, deixa eu gravar meu vídeo aqui. Posso gravar não, que faz 6 anos que eu não gravei. Mentira. Não, tenho nada não. Tenho nem Calói. Calói, velho? Sério? Olha a plantação de milho. Aqui, ó, galera. A gente sofre também pra pegar água. Danilo também, foi gente boa aí. Botou um poço ali, mas água não prestou pra beber, que é essa loba. Entendeu? Aí, ó. Essa merda. Aí, ó. Dizer pra tu, se tu botar essa merda no YouTube, tu não vai ganhar. Tu não vai ter Aí, uma visualização, miséria. Sai daí, minha irmã. É, que palhação. Bora, Juca. Aí, ó. Os milho aqui. TikTok, Juca? Então, falou, galera. É nóis. Fui!